Hold up. Yeah. Galera, mano, olha a moto que eu aluguei, mano. Mano, todas as motos que você já viu no canal, todas elas eram alugadas, mano, tá? Todas elas. Essa daqui também eu aluguei. Hoje eu vou comprar a minha moto de verdade, mano. Vou marcar aqui o lugar que der compra. Cadê? Que eu tô muito feliz, velho. Mano, eu consegui juntar muito dinheiro. Velho, vocês podem ver, mano, que eu do canal, tá, gente? Do canal no YouTube. Aí, né, gente? Do canal, aí eu peguei, mano, o que eu pensei, velho? Vou juntar dinheiro sem gastar, só alugando moto. Fui alugando, botando aqui no computador, tava comprando minha moto nova. Tal, mas só que não era minha. Gente, sério, não era minha mesmo. Não acredito. Quando que roubaram, porque então não era pra você ter acreditado. Eu tô aqui na esquina, velho. Mano, antes de eu ir comprar, velho, deixe no comentário qual moto vocês acham que é, mano. Não se divide para depois comentar. Só vou dar um dica. É 6 cilindros. Pronto. 6 2. Mas acho que é 6, 4 cilindros, acho. Não sei. Gente, eu vou ir lá comprar. Quando comprar, eu volto com vocês. Galera, eu já caí, mano. Nossa, velho. Olha essa moto que nós compramos, velho. Sim, mano. Sim. É uma CB1000, mano. Olha que moto. Não. Olha que moto linda, velho. Então, hoje tá originalzinho. E eu vou deixar. Olha o chão agora. Agora pra cima. É a nossa primeira conquista aqui do canal, velho. Mano, uma CB1000. Nossa, o nome dela vai ser Trovão Negro, mano. Trovão Negro. Bota aí, galera, deixa no comentário o nome pra nossa moto. Eita, rapaz, olha o cordizão. Galera, eu vou deixar ela original por alguns tempos. Quero nem ir na reta oficina. Deixa a oficina pra lá. Mano, minha vizinha tá puta. Mano, ela tá com muita raiva, velho, de mim. Eu tô comprando moto. Ela tem um filho da minha idade. O filho dela não tem nada que eu tenho. Nada. Tô dando mais uma volta aqui. Pegando que tá explodindo lá na minha rua. Tá bem assim, frente do portão da minha casa. Com uma moto nova. Eita, que a rua. Isso aí. Uma moto nova. Será que sai? Ih, é muito pesada, galera.
vai, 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 vai. Ai, quase. Falta pouco, galera. Nós aprende. Mano. Gente, espero de verdade que você tenha gostado da pretinha. Vou chamar pretinha por enquanto. Deixa no comentário qual a nossa e é isso. Galera, com seus amiguinhos